isso que o velho quer. Obrigada, Berenice! É um prazer, Bia Susaki! Churrasco e chimarrão! Sabe por que você ouve a nossa rádio? Não! Aqui toca a música que você gosta de ouvir. Tem promoção, informação, alegria, os melhores locutores e muita diversão. E você ainda pode participar. É ou não é uma boa? 1001 motivos pra você ouvir. Eu ouço, você ouve e a gente curte. Fique na sintonia. Você está curtindo o programa número 1 da região, Som do Sul. Se liga aí, galera! A partir de agora tem live com sorteio na Nova Sintonia. Participe através da nossa fanpage no Facebook. Rádio Nova Sintonia FM 95,7. Muita música boa, quebra costelas e prêmios pra vocês. Live da Nova Sintonia. Participe! Quem sintoniza fica! Sintonia 95,7, Rede Nova de Comunicação. Muito bom dia pra você. Estamos de volta aqui no Som do Sul. Lembrando que a partir de agora estamos ao vivo na nossa página do Facebook para realizar o sorteio de Dia das Crianças, né? Você que participou através das nossas redes sociais, você tem muita chance e também tem mais uma chance agora de participar através da live, curtindo, compartilhando e marcando amigos. Deixa eu falar dos nossos sorteios, dos nossos prêmios aqui. A gente tem aqui uma deliciosa cesta recheada de guloseimas em parceria com a lavação Jack Motocar. Também sabe o que a gente tem? Temos aqui, ó, 2 presentes especiais aqui do Dia das Crianças da loja Veste 10. Vamos ter aqui também da loja Bom Preço um baita presentão, outro presentão especial. E também em parceria com o supermercado Veiga, nós vamos ter aqui um delicioso kit massas. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Temos aqui primeiro a cesta, né? A cesta aqui da lavação Jack Motocar, recheada de guloseimas, ai, ai, ai. Temos aqui também o presentão surpresa da loja Bom Preço. A loja Veste 10 também vai presentear você, criança, né? Um menino e uma menina, né? 2 presentes da loja Veste 10 e o kit massas do supermercado Veiga em parceria com Alimentos Mesani. Então bora participar? 3652-2623, participe também através do WhatsApp. É o nosso WhatsApp do sucesso, onde você participa, você pede tua música e ainda concorre a prêmios. Vamos curtir o sucesso do Sandro Oliveira, Churrasco Gaúcho? Vamos começar muito bem aqui nossos sorteios. Barbaridade! Fui convidado pro Churrasco Gaúcho. Vou levar a gaita, o resto é com vocês. Vem com Sandro Oliveira, moçada. Fui convidado para um churrasco gaúcho. Tava bem louco pra esse dia chegar. Quem tava preparando tudo era as guria. Então, leiteiro, te prepare pra tocar. Festa da boa não precisa de frescura. Tem que ter carne, bebida e muita mulher. Música boa pra dançar a noite toda. E de fazer tu cria calo no pé. Música boa pra dançar a noite toda. E de fazer tu cria calo no pé. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria. E a gurizada levando carne pra assar. E a mulherada chimarrão e cantoria. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria. E a gurizada levando carne pra assar. E a mulherada chimarrão e cantoria. Segue tocando uma vaneira bem cunhuda, tomando todas e assando costelão. Enquanto as prendas não param de dançar, girando, tirando poeira do salão. E a gaita velha vai chorando de faceira, numa vaneira dessas que a sala lota. Vem tu também para o churrasco gaúcho, que vem no estilo lá do
fundo da grota. Deito também para o churrasco gaúcho, que vem de estilo lá do fundo da grota. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria, e a gurizada levando carne pra assar, e a mulherada chimarrão e cantoria. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria, e a gurizada levando carne pra assar, e a mulherada chimarrão e cantoria. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria, e a gurizada levando carne pra assar, e a mulherada chimarrão e cantoria. Vai ter folia, vai ter churrasco lá na casa das guria, e a gurizada levando carne pra assar, e a mulherada chimarrão e cantoria. O melhor do gauchão você curte aqui. Programa Som do Sul. Sua manhã muito mais bagual. Tá falando de mim, tem problema ou não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Lá vem você de novo, nessa história de ser eu. Quer ter carro importado, vacilou pra você não deu. Eu tô pegando, gritando, só pegando mulherão, e você só consegue ser domado de dragão. Eu tô pegando, gritando, só pegando mulherão, e você só consegue ser domado de dragão. Hey, pera, hey, deixa de me beijar, eu não tô fazendo nada e vem você me incomodar. Pera, hey, eu vou dizer pra ti, pra ser igual a mim você vai ter que rebolar. Tá falando de mim, tem problema ou não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Tá falando de mim, tem problema não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, com dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Lá vem você de novo, nessa história de ser eu. Quer ter carro importado, vacilou pra você não deu. Eu tô pegando, gritando, só pegando mulherão, e você só consegue ser domado de dragão. Eu tô pegando, gritando, só pegando mulherão, e você só consegue ser domado de dragão. Hey, pera, hey, deixa de me beijar, eu não tô fazendo nada e vem você me incomodar. Pera, hey, eu vou dizer pra ti, pra ser igual a mim você vai ter que rebolar. Tá falando de mim, tem problema ou não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, com dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Tá falando de mim, tem problema não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, com dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Tá falando de mim, tem problema não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, com dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Se preocupa, invejoso. Tá falando de mim, tem problema não? Olha aqui pra minha cara de preocupação. Sou lindo, cheiroso, com dinheiro no bolso, sei que estou te incomodando. Sintonia 95,7, tem o sucesso do Juliane Banda Salvaneirão. Tão falando de mim, né? Ai, ai, ai. Antes teve o Sandro Oliveira, churrasco gaúcho. Aproveitar fazer um churrascão hoje, né? Véspera de feriado. Ai, ai, segunda-feira com cara de sábado, né? Barbaridade. Vou dar um quebra-costela aqui pro pessoal que tá participando aqui na live. Alô, Silvane, eu quero, ela falou. Obrigado pela companhia. A Cariline também tá aqui. A Lucimar Lewandowski também tá curtindo aqui. Curtindo o Som do Sul, né? Toda a galera. O Daniel também. Miguel.
Flávia, Silvane, a Tani Cauana. Obrigado pela companhia, obrigado pelo carinho. Tem muita mensagem chegando aqui. Daqui a pouco eu vou mandar uma mensagem. Galera participando no WhatsApp aqui. O WhatsApp tá bombando, tá transbordando aqui. Né, Alana? Barbaridade. Daqui a pouquinho ela vem aqui, a Alana Leite, pra dar um oi pra vocês aqui. Ela tá lá preparando já tá vindo? Já tá chegando aqui. Barbaridade. Vou ligar o microfone dela aqui. Dá um oi pra galera, senão o pessoal sente tua falta, hein, Che? Tá louco? Bom dia. Bom dia, Rodrigo. Bom dia a todos os ouvintes da Rádio Nova Sintonia. Segunda com cara de sábado, mas muito especial, cheio de prêmios aqui no estúdio. Cheio de prêmios, nós temos aqui uma deliciosa cesta em kit massas, uma delícia. Temos aqui uma cesta de guloseimas, né, da Jack Motocar. Também temos prêmios da Veste 10, né, ela anda bom preço. Muita coisa boa, né? Muita coisa boa. E olha, especial de Dia das Crianças, né? Muito bom. Não, com certeza, vários prêmios aqui pro pessoal, então continue participando através do WhatsApp 3652-2623, do Facebook, curtindo, compartilhando a live. Quem sabe você não leva um desses prêmios, né? Isso mesmo, o pessoal tá perguntando ainda bastante como faz pra participar, né, Rodrigo? Então, envie o nome de uma criança pra participar do sorteio do Dia das Crianças e o kit massas, o seu próprio nome, com a localidade, né, dos dois, e já estará participando. Exatamente, vocês não estão vendo a Lana, mas ela tá atrás ali da caixa dele, olha. Ela se escondeu hoje ali. Hoje eu tô escondidinha aqui. Tá escondido. Segunda-feira, né, Rodrigo? Domingo. Ela não se penteou hoje? A gente tô descabelada. Dorme muito e daí segunda-feira nós temos que ficar escondido aqui atrás das coisas. Tô descabelada, pelo amor. Você tem essa vantagem, né? Nem se penteou hoje, mas tá aí, bem. Barbaridade. Vamos pro rápido intervalo, então na sequência a gente volta com mais prêmios, mais música boa pra você. A galera tá participando em peso aqui. Ainda dá tempo. Ainda dá tempo, né? Dá tempo ainda. Até meio-dia a gente vai aqui ficar aqui fazendo. Vamos pro intervalo então. Você está ouvindo Som do Sul, o melhor da música gaúcha, 95,7. Quem sintoniza, fica! Nova Sintonia FM 95,7. Em todos os momentos, a sua melhor companhia. Auto Posto Lindsmayer, conheça nossos programas. O Premia é um programa de fidelidade da rede de postos Petrobras, onde você se cadastra e ganha pontos consumindo nos postos participantes e no Lubrax Mais e troca por descontos em diversos parceiros. De Olho no Combustível é um programa que foi desenvolvido para comprovar a qualidade dos combustíveis comercializados nos postos Petrobras. Quando for abastecer, fique de olho no selo e abasteça com tranquilidade. Ele é a garantia de que a tecnologia Petrobras está chegando com qualidade no seu carro. Todo mundo prefere Auto Posto Lindsmayer. Loja Isuzinha, a hora certa. 11:14. Criança quer brinquedo. E os brinquedos para fazer a diversão da garotada estão nas lojas Suzin. Boneca Lili Prazes 34,90. Carrinho de controle remoto 29,90. Carrinho de fricção 9,90. Tudo em até 10 vezes sem juros. As dicas para o seu bichinho de estimação. Olá, tudo bem? Eu sou Tasha Oliveira e está chegando o nosso Mundo Pet. Como dar kiwi para o cachorro? É importante saber como oferecer para que não ocorra nenhum acidente. A fruta deve ser oferecida sem casca, pois devido à sua rigidez, ao tentar engolir, o pet pode se asfixiar. A pele do kiwi também precisa ser retirada, pois ela é mais difícil de ser digerida, o que pode ocasionar um desconforto gastrointestinal. Além disso, é essencial retirar o máximo de sementes possíveis, já que nelas há componentes tóxicos quando ingeridas em grande quantidade. Para oferecer kiwi para o cachorro, além de ser dado como um petisco, você pode servir em forma de picolé, principalmente para refrescar os dias mais quentes do seu pet. Esse foi o nosso Mundo Pet. Mundo Pet. Mundo Pet.
Pet. Oferecimento Clínica Veterinária Saúde Pet. Possuímos uma estrutura completa para melhor atender o seu animal de estimação, oferecendo os seguintes serviços: atendimento veterinário, emergências, centro cirúrgico, farmácia veterinária, estética animal, banho e tosa, hospedagem, pet shop, atendimento domiciliar e táxi pet. Avenida Getúlio Vargas, 480, no centro de Itaiópolis. Fone 3652-1207. Whats do Sucesso 3652-2623. Peça sua música e concorra a prêmios. Sintonizou, ficou. O melhor do gauchão você curte aqui. Programa Som do Sul. Sua manhã muito mais bagual. Chega de levantar a vaca, botei a mão na pataca, pendurei a minha tarca, já findei com a marcação. 30 dias do serviço faz a alma do Patrício, tira a folga do ofício pra campear uma paixão. Cê escuta uma cordiona, minha alma redomona, louca pra arrumar uma dona, me leva num tranco só. Então me enfio num balanço sem vergonha, pois minha sede é medonha por um xixé de dar dó. Então me enfio num balanço sem vergonha, pois minha sede é medonha por um xixé de dar dó. Eu tô com sede de baile, sede de gaita e mulher. Não tem nada que me pare, danço tudo que vier. Vamos que o tranco tá lindo, eu já tenho bem me quer. O dia vem vindo, o gaiteiro sorrindo, vai batendo pé. Eu tô com sede de baile, sede de gaita e mulher. Não tem nada que me pare, danço tudo que vier. Vamos que o tranco tá lindo, eu já tenho bem me quer. O dia vem vindo, o gaiteiro sorrindo, vai batendo pé. Chega de levantar a vaca, botei a mão nas patacas, pendurei a minha tarca, já findei com a marcação. 30 dias no serviço faz a alma do Patrício, tira a folga do ofício pra campear uma paixão. Cê escuta uma cordiona, minha alma redomona, louca pra arrumar uma dona, me leva num tranco só. Então me enfio num balanço sem vergonha, pois minha sede é medonha por um xixé de dar dó. Então me enfio num balanço sem vergonha, pois minha sede é medonha por um xixé de dar dó. Eu tô com sede de baile, sede de gaita e mulher. Não tem nada que me pare, danço tudo que vier. Vamos que o tranco tá lindo, eu já tenho bem me quer. O dia vem vindo, o gaiteiro sorrindo, vai batendo pé. Eu tô com sede de baile, sede de gaita e mulher. Não tem nada que me pare, danço tudo que vier. Vamos que o tranco tá lindo, eu já tenho bem me quer. O dia vem vindo, o gaiteiro sorrindo, vai batendo pé. Sintonia 95,7, tá aí o sucesso do grupo Tchê Guri, com sede de baile. Todo mundo com sede de baile, né, Lana? Todo mundo mesmo, especialmente eu. Ai, todo mundo tá morrendo de sede de baile. Nossa. Ai. Deixa eu mandar um quebra-costela aqui pro a Andriele, tá curtindo aqui o Som do Sul. A Lourdes. Alô, Lourdes. Tá se ouvindo aí agora? Show. Hã? Mais ou menos. Mais ou menos, Rodrigo, mais ou menos. Tem um quebra-costela aí pra mandar? Tem um quebra-costela pra Josemara de Ramos, que tá na escuta aí ligadinha com a gente, participando aí nessa segunda-feira dos sorteios. Também a Tereza Orípica ligou aqui para mandar aquele abraço especial para ela. Desejamos aí, Tereza, uma ótima segunda-feira para você, uma boa semana. Obrigada aí por sempre estar juntinho aí com a gente. Obrigado pelo carinho de sempre, né? Abraço pra Aline, a Aline Voisner que tá ligadinha aqui com a gente. Jailson, a Flávia. Alô, Jailson, tudo certo, tchê? Barbaridade. Tudo tranquilo aí? Obrigado pela companhia também.
O pessoal tá. A Amélia também tá curtindo aqui o Som do Sul com a gente. Obrigado pela companhia. Gabriele Plautos também na escuta aí do Som do Sul. Um abraço pra você, uma ótima segunda-feira e obrigada aí pelo carinho, pela participação. Vou colocar o fone aqui. Não sei se vai dar certo, Rodrigo. Você inventa cada moda, ó. Aqui, ó. Aí, ó, deu certo. Agora tô te ouvindo agora. Agora melhorou. Não tem como, não tem jeito de ficar sem fone, não tem. Vamos divulgar o nome do ganhador, então, o da ganhadora de qual que é? Da Veste 10? Da Veste 10, Da Veste 10, isso dos mesmo. Os dois prêmios da Veste 10. Então, o primeiro ganhador ou ganhadora, né? Foi? Tiago José Padilha, do centro de Itaiópolis. Deixa eu botar uma vinhetinha aqui, ó. Parabéns! Você foi sorteado! Que legal! Então, Pra retirar, só passar aqui na rádio, pegar o valezinho, né? O valezinho. E a gente vai entrar em contato aí com o pessoal, com a equipe da loja Veste 10, passar o nome bem certinho e você pode retirar o prêmio. Perfeito. Hoje, né? Até às 5, né? Até às 6, né? Até às 6, né? Uhum. E lembrando que hoje às 5 da tarde tem o bailão da sintonia com a Alana, né, Alana? Sintonia, espero vocês juntinho comigo no bailão da sintonia. Já tá preparando tudo certinho ali? Tudo certinho, já tá na ponta da língua. Sai, guria. Vai divulgar o nome do outro ganhador ou da ganhadora? Sim. Pode ser? Deixa eu pegar a vinheta aqui, ó. Capricha aí. Porque senão, sabe o que acontece? Aí não vai a vinheta. Não, aí não vai a vinheta e não dá nada certo. Aqui, ó. Não, vamos fazer bonito. Tem que ser bonito aqui. Que é tudo ao vivo, não tem nada gravado, né? Vamos lá então, divulgar o nome do próximo ganhador ou ganhadora do sorteio da Veste 10. Foi uma ganhadora. Foi uma menina? Foi uma menina. Que legal. Como é que é o nome? Maria Eduarda Artim de Iracema. Aê. Parabéns! Parabéns, Você foi sorteado! Parabéns, Marina, então. Maria Eduarda Maria. Maria Eduarda. Parabéns, Maria Eduarda. Então ganhou um super presentão da loja Veste 10 aqui de Itaiópolis. Isso mesmo. E para retirar, né, Rodrigo, só passar aqui na rádio, pegar o valezinho e já vai estar pronto para pegar o prêmio. Exatamente. Também pode ser hoje e quarta-feira. Qualquer dúvida, só ligar aqui na rádio também. Lembrando que daqui a pouquinho tem o sorteio da cesta, né? Da deliciosa cesta de guloseimas em parceria com a Lavação Jack Motocar. Também temos aqui o super presentão da loja Bom Preço. A loja Veste 10 a gente acabou de sortear, né? Parabéns, agradecemos aí. A participação, o carinho aí das meninas sempre com a gente, né? Pessoal da loja Veste 10, a Claudineia lá, a Carla, galera, gente boa, né? Desejamos aí um bom trabalho. Daqui a pouco eu vou conversar com elas aqui, que tem um flash com eles aqui. As meninas aí na bloco. Função aí. Exatamente. E também temos o sorteio do Kit Massas, que daqui a pouquinho a gente vai sortear também pra vocês. Vamos de música então? Não, vamos pro intervalo. Tô indo pro intervalo. Na sequência tem mais um montão de música boa, né, Alana? Isso mesmo. Muito sucesso aí. Barbaridade. Fique na sintonia. Você está curtindo o programa número 1 da região. Som do Sul. Nova sintonia. Do jeito que você gosta. 95,7. Sintonizou. Ficou. MK Pneus, revenda oficial Pirelli, pneus novos, troca de correia dentada, troca de óleo, suspensão, freio, amortecedores, bateria, escapamentos, acessórios, peças, geometria, balanceamento, higienização de ar-condicionado com uma equipe capacitada para melhor atender você. Confira nossa promoção, bateria 60 amperes a partir de 219 e troca de óleo e escapamentos com preço especial. Parcelamos em até 6 vezes no cartão. E para você, amigo agricultor, temos convênio com Banco Sicoob no Plano Safra, com pagamento em até 3 anos. MK Pneus, fone 3652-2815. Vem, que aqui tá negócio. Não espere para ter seu sorriso de volta. Agende uma consulta no consultório odontológico da doutora Elisa Marx e deixe seu sorriso perfeito. Restaurações, aparelhos dentários, clareamento, harmonização facial, preenchimento labial e botox. Agende um horário pelo telefone WhatsApp 99263-5473. Doutora Elisa Marx. Atendimento em Monte Castelo, Major Vieira e em Papanduva, próximo a Brincopel. O melhor atendimento pra você.
E muitas ofertas estão disponíveis. Casa de Carnes Bueno, pode crer. Nossas ofertas são incríveis. Ei, vem pra cá. Na Casa de Carnes Bueno, economizar. Ei, vem comprar. Casa de Carnes Bueno é o lugar. Casa de Carnes Bueno, Avenida Getúlio Vargas, centro de Itaiópolis. Telefone 3652-2634. Casa de Carnes Bueno. Quer ficar por dentro dos avisos, utilidade pública, ocorrências, comunicados paroquiais e informações da cidade? Então fique na sintonia. De segunda a sexta ao meio-dia, você tem um encontro marcado com os avisos da Sintonia 95,7. Sintonizou? Ficou. Rede Nova. As músicas gaúchas que você gosta de ouvir, só aqui no Som do Sul. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. De bailão, hoje a noite promete, vai ter muita diversão. Chamei a turma, convidei os meus parceiros, aqui só tem baladeiro que gosta de batidão. Chamei a turma, convidei os meus parceiros, aqui só tem baladeiro que gosta de batidão. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. A cerveja tá gelada, a bebedeira é geral, a mão boba vai descendo, cara de pau, a mulherada não dá bola, a gente gruda e vai atrás, aproveitou, não pegou, não pega mais. A mulherada não dá bola, a gente gruda e vai atrás, aproveitou, não pegou, não pega mais. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. É batidão, como a menina do lado, sou um cara assanhado, isso aqui tá muito bom, e vai pegar, se o batidão é do homem, a galera vai dançar. Você está ouvindo Som do Sul, o melhor da música gaúcha, 95,7. Quem sintoniza, fica! Meu coração não é ioiô pra você jogar pra cima e pra baixo, brincando, pra cima e pra baixo, e o meu coração sofrendo, pra cima e pra baixo, doendo, a brincadeira acabou. E agora eu quero ver essa moçada dançando o ioiô do Portal Gaúcho. Simbora! Tadinho do meu coração, vai sendo jogado pra lá e pra cá. Parece brinquedinho na tua mão. Diz que me ama e me põe lá em cima, mas não me aceita e me põe lá no chão. Tadinho do meu coração, tá tonto de tanto subir e descer. Os altos e
cima e pra baixo e o meu coração sofrendo, pra cima e pra baixo, doendo, doendo. A brincadeira acabou, meu coração não é ioiô, pra você jogar pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, brincando, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo e o meu coração sofrendo, pra cima e pra baixo, doendo, doendo. A brincadeira acabou. Tadinho do meu coração, vai sendo chocado pra lá e pra cá. Parece brinquedinho na tua mão. Diz que me ama e me põe lá em cima, mas a minha sede me põe lá no chão. Tadinho do meu coração, a ponto de tanto subir e descer os altos e baixos dessa relação. Hoje estou feliz, amanhã mais ou menos, depois de amanhã estou na solidão. Meu coração não é ioiô, pra você jogar pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, brincando, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo e o meu coração sofrendo, pra cima e pra baixo, doendo, doendo. A brincadeira acabou, meu coração não é ioiô, pra você jogar pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, brincando, pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo e o meu coração sofrendo, pra cima e pra baixo, doendo, doendo. A brincadeira acabou, meu coração não é ioiô. Sintonia 95,7, né? Sucesso do Portal Gaúcho, Ioiô. Antes teve o grupo o Alma Galdéria, é batidão, barbaridade. Muito bem, 11 horas mais 32 minutinhos. Olha, hora do Flash ao vivo, vamos direto lá pra loja Veste 10, aqui no centro de Itaiópolis, falar com a Claudineia. Ela vai fazer aí um convite pra você que ainda não comprou o presente para o Dia das Crianças. Hora do Flash ao vivo. Você por dentro das promoções da semana. Bom dia, amigos e clientes. Véspera do Dia das Crianças e para lembrar os papais e as mamães que na loja Veste 10 você vai encontrar o presente ideal para seu baixinho. Uma enorme variedade em brinquedos, roupas, calçados e acessórios. E deixa eu contar para vocês que a gente recebeu muita novidade. Você não vai deixar essa data passar em branco, vai? E o nosso atendimento está com um horário diferenciado para melhor atendê-los. Lembrando também que compras acima de R$50 você ganha um cupom para o sorteio, que serão 2, uma cesta de guloseimas e um patinete. Lembrando que o precinho cabe no seu bolso e os produtos não passam de R$15 por peça. Então o convite está feito, a gente agradece desde já. Vem conferir as novidades no setor infantil, já que é véspera do Dia das Crianças, e aproveita já para conhecer os outros setores que a gente tem na loja. Bastante novidade recebemos sábado, então aguardamos por todos vocês. Gratidão a cada um de vocês e vem comprar o presente para suas crianças aqui na loja Veste 10. Você por dentro das promoções e ofertas. Flash ao vivo, aqui na Nova Sintonia 95,7. Muito bem, 11 horas mais 34 minutinhos. Forte abraço a toda a equipe lá da loja Veste 10, aqui no centro de Itaiópolis. Abraço lá pra Claudineia, pra Carla, todas as meninas lá. Galera, gente boa lá da loja Veste 10. Precisando comprar um presentão pro Dia das Crianças, só passar lá e com certeza você vai encontrar. Alana. Oi. Tá de volta? Tô de volta. Vamos divulgar então o nome do ganhador ou da ganhadora, do presentão da loja Bom Preço. E a loja Bom Preço fica aqui em frente à rodoviária aqui, né? No centro de Itaiópolis. Bem no centrão. Uma ótima localização, atrás do supermercado Rapatudo. O Rapatudo. Perfeito. Vamos divulgar então o nome do ganhador ou da ganhadora? Foi um ganhador desse lindo prêmio. Foi um ganhador? Foi um ganhador, foi um menino. Azar, guri. Colocou a vinhetinha aí, já tá tudo preparado? Pera aí, deixa eu arrumar aqui já. Foi um ganhador, então as mães aí de meninos, preparem o coração. Qual que é o nome?
Arthur Rafael Kosteski da Moema. Arthur da Moema, e Arthur! Parabéns! Você foi sorteado! Parabéns, então. Pra ele retirar, como é que o Arthur faz pra retirar o presente? Tem que passar aqui, né, Lana? Isso mesmo, passa aqui na rádio pra retirar o valezinho e a gente vai estar entrando em contato aí com a loja Bom Preço. Exatamente. Então, a Lana não tá aparecendo porque ela não se penteou hoje. Ela tá... Tô aqui no cantinho, ó. Ela tá escondida, é tanto prêmio aqui que ela nem aparece, né, Lu? Barbaridade. Vamos curtir o sucesso do canto gaúcho? Daqui a pouco a gente volta pra divulgar o prêmio da cesta de alimentos, né? Isso, do kit massas e também a cesta de guloseimas. Abraço lá pro pessoal da Lavação Jack Motocar, obrigado pela parceria e também um super abraço lá pra galera do supermercado Veiga. Cleverson lá, gente boa, o Haroldo, galera toda lá. Desejamos aí um bom trabalho pra vocês. Exatamente. Vamos de canto gaúcho, casamento da Doralice. E aí, rapaziada? Vem chegando a rainha do baile, tchê. Mas que rainha do baile é essa? É a famosa Doralícia, que agora vem na voz do canto gaúcho. Na nova sintonia, as músicas gaúchas que você gosta de ouvir, só aqui na 95,7. Cavalo bem encilhado e uma pilcha de primeira, barba feita bem cheiroso e uma folha na
das cadeiras. A folha é pros barbados que gostam de confusão. Barba feita e bem cheiroso é pras pendas do meu rincão. Vamos, vamos, meu cavalo, que o baile já começou. Ouço o ronco da cordiona e num galope agora eu vou. Vamos, vamos, meu cavalo, que o baile já começou. Ouço o ronco da cordiona e num galope agora eu vou. Já ouço tinir da espora da peonada faceira. Parece que vejo as prendas se embalando na maneira. Falta só um capãozito e um potreiro do antão pra chegar neste surumbi numa prenda da remã. Vamos, vamos, meu cavalo, que o baile já começou. Ouço o ronco da cordiona e num galope agora eu vou. Vamos, vamos, meu cavalo, que o baile já começou. Ouço o ronco da cordiona e num galope agora eu vou. O surungo tá bonito e o salão já tá lotado. Uns dançando bem de longe e outros dançando apertado. Corre o zóio numa china dessas de para-rodeio. Bonita e boa ver, ai é hoje que eu me leio. Meu cavalo tá amarrado no tronco de uma figueira. Eu nos braços desta china vou bailar a noite inteira. Meu cavalo tá amarrado no tronco de uma figueira. Eu nos braços desta china vou bailar a noite inteira. Sintonia 95,7, tá aí o sucesso do Gurizada Campeira. Vamos, vamos, meu cavalo. Antes teve o Canto Gaúcho, Casamento da Doralice. 11 horas mais 43 minutinhos. Lembrando a todos que estamos ao vivo através da nossa página do Facebook, realizando sorteios de Dia das Crianças. Né, Alana? Isso Alana mesmo. chegou aqui novamente para vamos trazer o nome do ganhador ou da ganhadora da cesta de massas agora, né? Vamos falar essa deixa eu só mostrar a imagem pro pessoal aqui, ó. Uma deliciosa cesta de massas. Tem pizza, tem pastelzinho, tem capelete, tem ravioli, barbaridade. Mas eu também queria uma dessa aí, Che. Eu também. Já ia preparar hoje aí, a janta ia ser pizza com capelete. Nossa. Barbaridade. Italiano nem gosta de massa, né, Rodrigo? Nem gosta, né? Quem participou, participou. E quem não participou, só lamento, vai né? participar na próxima, com certeza. Com certeza. Na próxima já fica ligadinho pra participar da próxima, né? Isso aí. Pode ficar de fora dessas promoções aí bem gostosas aí que a gente faz aqui. Vamos então divulgar o nome do ganhador ou da ganhadora dessa cesta de massas, essa deliciosa cesta de massas, em parceria com o Supermercado Veiga e também com Alimentos Mesani. Abraço para toda a equipe lá do Supermercado Veiga. Obrigado pela parceria, obrigado pela companhia e pelo carinho, né? Vamos lá, Alana, então? A ganhadora desse lindo kit foi a Gisele Slabiski do São João. Gisele Slabiski do São João, então. Foi aí a sortuda da vez. Parabéns, Gisele. Pra retirar, Alana, como é que faz? Vem até aqui na rádio, né? Basta vir até aqui a rádio. Isso, fazer a retirada do kit. A gente vai guardar aí com carinho, pode ser hoje, pode ser quarta-feira também. Vamos botar a vinhetinha pra ela. Eu vou entrar em contato também, vou estar entrando em contato.
bem certinho essas informações. Perfeito, então, parabéns então à ganhadora. A gente vai para um rápido intervalo e aí a gente volta para divulgar o último prêmio, que é a deliciosa cesta de guloseimas. Em parceria aí com a Jack Motocar. Então tá bom, é rapidinho, a gente já volta. Som do Sul é na Nova Sintonia. A melhor programação gaúcha do seu rádio. Sintonizou, ficou. Sintonia 95,7. Rede Nova de Comunicação. A número 1 da região. Quem sintoniza, fica. Agora a Limpa Mais Produtos de Limpeza está sob nova direção. Lá você encontra uma linha completa em produtos de limpeza para o seu lar ou para a sua empresa. Também temos uma vasta linha de produtos de limpeza automotiva. Limpa Mais Produtos de Limpeza. Preço baixo, qualidade e ótimo atendimento. Passe lá e confira. Ou entre em contato com a Elesiane através do WhatsApp 988441541. Limpa Mais Produtos de Limpeza. Centro Comercial Itaiópolis. Ao lado da Bom Preço. Ai, a primavera, estação que tem como principal característica as flores e cores do nosso país. Em meio à pandemia, o grande objetivo da primavera é vencer o inverno. Não fique preso em qualquer situação incômoda, pois as flores sempre nascem depois do frio. Basta esperar um pouco mais. Seja leve e creia que tudo isso vai passar e servirá de aprendizado. Uma ótima primavera 2021. Itaiópolis conta com a Fernandes Máquinas, oficina especializada em peças para motosserras, roçadeiras e lava-jato, venda e assistência técnica e também rebobinamento de motores elétricos. Temos máquinas para afiação de correntes de motosserra. Trabalhamos também com venda e instalação de energia solar. Faça seu orçamento 3652-1584, WhatsApp 98447-1916. Fernandes Máquinas, sempre o melhor atendimento. Avenida Alexandre Ricardo Borel 1326, em frente a Mato Grosso Madeiras. Promoção renovando o seu lar com a Nova Sintonia. Todo mês um presente surpresa da loja Berlanda pra você. Sintonize 95,7 e saiba como participar. É mais uma super promoção da rádio número 1 da região. Promoção renovando o seu lar com a Nova Sintonia. Siga-nos em nossas redes sociais. Loja Berlanda, Itaiópolis e Rádio Nova Sintonia 95,7. Rede Nova. Nova. Toda a cidade ligada. Ligada na melhor sintonia. Sou gaúcho cancioneiro, da minha terra o meu rincão. Eu sou um apaixonado pela nossa tradição. Preta bonita e bailanta por churrasco e chimarrão. Ó, meu Rio Grande está morrendo a história deste chão. E alguns gaúchos de hoje em dia não tem respeito à tradição. Minha gente lá de fora tem bem mais educação. Te recebem pra matear na roda de chimarrão. Visto uma bomba larga, tem orgulho do que sou. Chapéu quebrado na testa, uso lenço e tirador. Pra os gaúchos do Rio Grande, um campeiro de valor. Ó, meu Rio Grande está morrendo a história deste chão. E alguns gaúchos de hoje em dia não tem respeito à tradição. Nossos tradicionalistas que deixaram este chão, com certeza ficam tristes, se reviram no caminho.
paixão. Respeitamos todo mundo e suas canções também, mas está faltando espaço pra um gaúcho que aqui vem pra falar da nossa terra e do orgulho que aqui tem. Ó, meu Rio Grande, está morrendo a história deste chão, e alguns gaúchos de hoje em dia não tem respeito à tradição. E aos poucos vai morrendo a história deste chão, porque as nossas crianças só escutam batidão. Nunca voltaram nas pilchas, nem dançaram na invernada, mas já dança o leque, leque, batidão da gurizada. Ó, meu Rio Grande, está morrendo a história deste chão, e alguns gaúchos de hoje em dia não tem respeito à tradição. Ó, meu Rio Grande, está morrendo a história deste chão, e alguns gaúchos de hoje em dia não tem respeito à tradição. O grupo Cambichos pede aos pais que levem os seus filhos aos centros de tradições, incentivem os pequenos a desfrutar da indumentária gaúcha, tomar um bom chimarrão, assar um bom churrasco e aos finais de semana prestigiar um bom fandango aos costumes do Rio Grande. Sintonia 95,7, tá aí o sucesso do grupo Cambicho, em respeito à tradição. Barbaridade. Vamos mandar um quebra-costela aqui pro pessoal que tá participando, Alana. A Elisa lá da Moema. Alô, Elisa, forte abraço, minha querida. A Adriane do bairro Bom Jesus. A Claudineia da linha Cerqueira. O Lindomar, Lindomar Schelbauer aqui do centro. A Irene Gren do quilômetro 27. Solange Bueno também do bairro Bom Jesus. A Elaine do Santo Antônio. A galera tá ligadinha aqui com a gente, né? Ligadaça aí no Som do Sul, programa número 1 da região, né? É, que aqui a gente toca, né? O que o pessoal gosta de ouvir, né? Isso mesmo. Barbaridade. Olha, a Elisete também lá de Iracema tá ligadinha aqui com a gente. A Solana Schmeckel de Leonel Mafra também. Tá palanqueado ao lado do radinho lá. Barbaridade. Galera bonita lá do sítio Quero, né? Família Vanesque ali, galera, gente boa que também curte o Som do Sul direto aqui. Também nosso amigo Bad Boy de Alto Rio Preto. Aquele abraço e uma ótima semana pra todos na escuta. Alô, Bad Boy, barbaridade. Obrigado pela companhia, Che. Obrigada, uma ótima semana pra você, um bom trabalho também. A Fátima Rodrigues também tá ligadinha aqui com a gente, a Eliane Rogalski, forte abraço, tudo de bom, bastante saúde pra toda essa galera bonita que tá participando aqui com a gente através das nossas redes sociais e também através das ondas 95,7. E a Lana tem mais um quebra-costela ali. Tobias do Livramento. Alô, Che. Esse é o nosso companheiro aí, todo dia juntinho com a gente. Alô, Tobias. O Miroca lá de Papanduva também tá ligadinho aqui com a gente. Forte abraço, meu querido. A Reni também tá aqui com a gente. Josmar Bueno, alô, guri. O Vili de São Bento do Sul também sintonizado aqui com a gente. Tudo, galera, tudo palanqueado aqui. Segunda-feira e o pessoal tudo juntinho com a gente. Que coisa boa, né, Rodrigo? Gente, eu queria mostrar aqui o nosso WhatsApp, transbordou de mensagem, a gente não consegue mandar pra todo mundo, mas depois que acabar a live aqui, eu vou mandar alguns aqui, né, pro pessoal que eu consegui aqui, que é muita gente mesmo, é muita gente participando aqui, a audiência comprova nela, né? Isso mesmo, a gente agradece aí o carinho, a participação de todos vocês, todo o apoio, todo o incentivo, muito obrigada mesmo. Verdade, é muito verdade. Bom, uma energia muito positiva transmitida, muito né, gratificante, Rodrigo? Saber que, né, o pessoal fala que o rádio vai sair de moda, que nada. O rádio não sai de moda. Sabe de nada, inocente. Cai o WhatsApp, cai o Facebook, cai tudo, mas o rádio continua aí. O rádio nunca sai de moda. Não ainda sai mais de com moda. uma programação boa, né? E nós aqui, né? Vamos então divulgar o nome do ganhador ou da ganhadora da deliciosa cesta recheada de guloseimas em parceria com a lavação Jack Motocar. Tudo preparado, Rodrigo? Tudo preparado. Então,
Posso falar o nome? Pode falar o nome. É um ganhador ou uma ganhadora? É uma ganhadora, uma menina. Alô, que legal. As mães e meninas aí? É. A ganhadora então foi a Aline Stephanie Lewandowski, do Rio da Estiva. Aline, do Rio da Estiva. Alô, Aline. Vamos botar a vinhetinha aqui pra ela agora. Parabéns! Você foi sorteado! Aê, parabéns então, Aline. E pra ela retirar esse prêmio, como é que faz, Alana? Para retirar, a gente vai entrar em contato bem certinho, né? Para ver um dia. E a cesta tá aqui na rádio, vem aqui até a rádio para retirar. Exato, vem aqui tirar uma foto com a gente aqui. Isso, né? O pessoal também da equipe Lavação Jack Motocar também vão estar presentes aí. Vão estar presentes para entregar essa cesta e tirar aquela foto bem bonita, né? Exatamente. Então, agradecemos a Lavação Jack Motocar também pela parceria da cesta, do sorteio. Muito obrigada. Com certeza, e virão outras promoções, né? Isso mesmo. Lembrando a todos que está rolando a promoção do kit chimarrão, né? Também o kit chimarrão, temos aí a promoção Sextou com Pastel da Avó, temos a gente lançou a promoção em parceria com a drogaria Mega Popular aqui em Itaiópolis, que é um sorteio pra gente homenagear os professores, Alana. Especial aí do Dia dos Professores. Exatamente, essa promoção já tá lá no Facebook, então corre lá, marca o teu professor, porque você que marcou e o professor irão ser premiados, né? Ganharão prêmios. Olha só que bacana, né, Rodrigo? Né? Então, lembrando, você que marcou o professor também concorre a prêmios. Exatamente, vai concorrer a prêmios, ganhar um baita de um presentão. E tem também Renovando Seu Lar com a Loja Berlanda. Isso mesmo. Muita coisa boa pra vocês. Muita coisa boa. Rodrigo, vou ficando por aqui, mas antes quero fazer um convite bem especial para participarem comigo hoje às 5 horas da tarde com o Bailão da Sintonia. Muita música boa, né? Muita música boa, programação recheada, tudo preparado aí especialmente para você. É a Alana Leite no comando do Bailão da Sintonia a partir das 5 da tarde. Bom programa então, Alana. Obrigada, forte abraço e até lá. Fui, beijo. 11 horas mais 57 minutinhos, vamos curtir o sucesso do Grupo Marcação. Nossa live vai encerrando por aqui. Você aí, nosso querido amigo do Facebook, obrigado pela companhia, obrigado pela participação. Não deu dessa vez, vai ter mais sorteios para você. Se você ganhou, parabéns e obrigado também pela participação. Bora de Grupo Marcação? Não era eu, nega véia. Não era eu. Nega véia pra dormir e sair de fininho pro bailão. Chegando lá, sempre tem um dedo duro pra atrapalhar. E aí, só me resta dizer: não era eu, nega